deixar o like em 3 segundos e comentar a palavra Charmander, você vai ganhar um coraçãozinho aqui nos comentários. Então vamos lá. 3, 2, 1 e... conseguiu? Então comenta aqui embaixo e também deixa o seu like aí no vídeo, galera. E a nossa meta pra essa série continuar é de 6 mil likes, beleza? Então, ó, eu quero ver todo mundo deixando like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho e mandando esse vídeo pra um amigo, beleza? Então agora fica com o vídeo que tá muito legal e eu espero muito que vocês curtam essa nova série. Ah, eu tenho que contar a novidade pro Trevinho. Pera, onde que ele falou que ele ia tá? Ele falou que ia tá pra lá, não, pra lá não, pra lá não pode ser pra lá. Lá tem um Taurus e o Trevinho morre de medo de Taurus. Pra cá, não sei. Ah, aonde que é aquele tra... Eu esperando o fim, a gente vai fazer a maior mansão de todas no Minecraft, eu tenho certeza. Mas eu vou dar todo o trabalho pra ele fazer. Que você falou? Ah, o quê? Que você falou que vai dar o maior trabalho pra mim fazer? Como assim? Não, você tá entendendo errado, Finho. Eu acabei de ouvir você falando, Trevinho, que você vai me dar o maior trabalho de todos. O maior trabalho de você e eu a fazer a mansão, entendeu? Que? Você acha que eu vou construir uma casa pra gente? Tu não vai? Não! Olha lá, peguei mó madeira, Finho, ó. É, mó madeira, eu peguei todo o seu diamante. Pera, essa armadura é feita com o mesmo diamante? É, porque eu ia te contar a super novidade que tem ali na cidade ali do lado. A gente já combinou que a gente ia usar esse diamante pra aumentar nossos look blocks. Eu sei, Trevinho, mas eu falei pra você que eu ia na cidade e eu não podia ir sem uma armadura. Ah, ei, por quê? Tem algum villager do mal lá? Não, não tem um villager do mal, Trevinho, mas tem uma super novidade. Qual? Bom, vai ter um super torneio, Trevinho, que eu escrevi você no super torneio. Eu? Aham. Torneio de quê? Quem fica mais legal, careca? Eu não vou ficar careca. Fecha pelo lado bom, Trevinho. Você vai se vestir de mim e você vai lá. E você vai ficar careca. Não, eu não vou ficar não, Trevinho. Vai ficar sim. Sabe o que eu vou fazer? É. Eu vou embora, Trevinho. Eu vou continuar a minha jornada sozinho. Eu vou junto com você. Não, Trevinho. Teus diamantes é meu? Não, os diamantes agora são meus. Ei, vocês. Trevinho, por que você tá fazendo uma voz super grossa? É, por que você tá fazendo uma voz super grossa? Não, porque você tá fazendo uma voz super grossa. Olha, Finho, essas palhaçadas, você já para com isso. É, Trevinho, eu não tô gostando mais disso, não. Vocês. Pera, Trevinho, vem cá. Vocês. Pera, Trevinho. Me belisca, eu tô vendo um Arceus de verdade. Wolf e Trevor. Arceus? Me fala que é um robô que você comprou, Trevinho. Não? Não. Arceus? Arceus? Eu sou Arceus. E eu vou fazer um experimento com vocês. Como assim um experimento? Vocês dois são muito bons no mundo Pokémon, então vocês já sabem muito sobre os Pokémons, não é? O Trevinho sabe mais, eu juro que ele sabe mais! O Alfinho que me ensinou tudo, ele é que meu mestre! Ai, chega com essa coisa! Vocês aguentam isso? Como assim aguenta isso? Bom, eu vou transformá-los em Pokémons! Mas pra quê? Um experimento meu, eu preciso saber se vocês vão aguentar ou não fazer missões desses tais Pokémons! Trevinho? Quê? Você tá ouvindo o que ele tá falando? Ele quer transformar a gente em Pokémon! Eu tô ouvindo demais, na verdade, até. Ele quer transformar a gente, mas Arceus, por que você não pode transformar, sei lá, o Ash ou qualquer outro humano em Pokémon? Por que tem que ser eu e o Trevinho em específico? O Ash está ocupado, o Red está ocupado e vocês não estão ocupados. A gente está muito ocupado, sim! Vocês iam participar de uma competição de quem ficaria melhor careca. E minha defesa... Ele tava escutando...
Ele tava escutando a gente? Eu acho que tava, mas em nossa defesa, isso é uma coisa que ocupa muito tempo, né, Trevinho? Olha o tamanho do cabelo do Trevinho pra gente raspar. Ei, olha o Wolf aí, ó. Dá pra raspar tudo, hein? Ele ia ficar todo rosa, tá, vai. É, tá, ô, Finho. Oi. Tá, pera, mas ele quis dizer virar Pokémon? É, eu não entendi essa parte mesmo, não, pera. O Trevinho vai virar aquele Pokémon? Qual? Qual Pokémon, Wolfinho? Eu não vou falar. É bom você não falar mesmo, hein? Porque vai que você vira aquele Pokémon. Que Pokémon? Aquele lá. Ó, ó, oh, oh, vou te dar uma referência aqui, ó. Uma bota? Uma bota grande. Tá. Não, vocês não vão virar esses Pokémon. Já sei, eu vou virar um Mewtwo e o Trevinho vai virar uma... Deixa eu ver. Você será surpresa, mas o Trevor, eu já vou contar pra ele. Qual Pokémon você vai transformar o Trevinho? Eu vou transformar em um Froakie. Pera, o Trevinho, depois de todo esse tempo conseguindo os conhecimentos do mundo Pokémon, ele vai virar um... Eu posso te dar opinião? Pera, Trevinho... Quê? Você já virou um Froakie! Eu já virei um Froakie, Froakie! Não, eu sou... Que bonitinho! Oi, Trevinho, tudo bem? Ah, não! Ah, não, pera! Ah, é, eu que esqueci de mencionar, vocês não têm os poderes dos Pokémon. Pera! Todos os poderes dos Pokémons! Muito bom, Trevor, Froakie, você precisa salvar a Zila dos Greninjas, ele está em perigo. Mas eu sou um Froakie! Ah, Trevinho, mas você só tem que salvar a Vila dos Greninjas. Agora você, Wolf. Não, eu não preciso virar, não. Só deixa o Trevinho virar. Virar Pokémon! Ah, até parece que... Muito bem. Você precisa salvar o vulcão Ushakalaka. Pera, o que é o vulcão Ushakalaka? O vulcão Ushakalaka está entrando em erupção numa vila perto daqui. Mas, cara, você falou que a gente vai virar Pokémon, né? A gente cada dia vai virar um Pokémon ou a gente vai ser pra sempre esse Pokémon? Nossa, muito bom, muito bom. Essa ideia não passou na minha cabeça. Vou fazer isso seguinte. Vocês já só viram um Pokémon, mas agora vocês vão virar vários Pokémon. E fazer várias missões? Isso, até completar. No final eu vou dar um grande prêmio pra vocês, não se preocupem. Por que eu fui falar? Olha, eu quero o grande prêmio. Eu também quero o grande prêmio, mas... Ah, tá, então quer dizer que o Trevinho tem que salvar a vida dos Greninjas e eu o vulcão. Isso mesmo, e vocês podem cooperar um com o outro. Então tá, Trevinho, eu te ajudo. Deixa eu mencionar que naquele vulcão existe vários Charizards malignos. Pera, como assim vários Charizards malignos? É um vulcão cheio de Charizards malignos e na vila dos Greninjas... Tá tendo uma invasão, sabe de quê? De quê? Gengar! Por isso que tem um Gastly aqui já, Trevinho, veio atrás do cê! Tá, então a gente precisa treinar antes, porque a gente é muito fraco. É verdade. Tá, então a gente pode treinar, mas como a gente vai treinar, Trevinho? Boa sorte, agora eu irei embora. Na mente de vocês terá as cidades e coordenadas. Tchau! Trevinho! Por que ele escolheu a gente pra virar Pokémon? Ele disse que os outros estavam ocupados e a gente não tinha nada a fazer. Foi você que escreveu a gente da competição de careca. Mas era uma competição muito especial. Ovinho, quando acabar tudo isso, você vai participar dessa competição de careca. Não, eu não vou participar dessa não, Trevinho. Ovinho... Ih, cuidado da água, hein? É verdade, eu perdi, agora sou um Charmander. Ai, meu Deus. Sai. Meu Deus do céu. Vamos indo. Vamos. Mas agora a gente entende os pokémons também. É verdade. Pera, se a gente falar que esse Gastly, o que ele ia falar? Gastly! Vila dos Greninja. Vila dos Greninja. Ele quer destruir a vila dos Greninjas, Trevinho! Vamos pra vila deles primeiro? Vamos, Trevinho, vamos fazer primeiro a sua missão, então, que é salvar a vila dos Greninjas, tá preparado?
Tô preparadíssimo, bora! Ah, eu tô preocupado com uma coisa. O quê? Ah, a competição de ficar careca era amanhã. Ô, Finho! O quê? Vamos, vai lá, pega alguns Pokémon pra você upar, vai indo! Por quê? Cadê você? Eu já tô indo pegar meus Pokémons do tipo fogo aqui perto. Mas você não vai pegar Pokémon, você é um Pokémon! Não, não é pegar o Pokémon. Então, vou derrotar esses Pokémon pra upar esse nível, entendeu? Então você tá falando que você quer upar sozinho. Não quero upar sozinho, mas a gente precisa upar mais rápido possível. Tu quer enfrentar de Charmander Gengar, hein? Ah, eu posso enfrentar Gengar, eu sou muito forte de Charmander. Ah, quero ver se de Charmander careca depois. Então eu vou fazer o seguinte, Trevinho. Eu vou entrar nessa floresta aqui pra upar sozinho enquanto você upa aí também, tá bom? Vamos lá, então. Então vamos lá, porque a nossa missão começa agora.